Fica atento. Construir o automóvel desportivo com que sempre sonhamos. Loucura. Colocar o motor na traseira. Loucura. Construir o automóvel híbrido mais rápido do mundo. Chamaram-lhe loucura. Nós chamamos-lhe coragem. E a coragem mudará tudo. Outra vez, o novo Panamera. The New Art Fest. Um novo festival internacional no dia de 3 a 10 de novembro. Mais de 40 artistas em diferentes espaços. TheNewArtFest.com. Where art meets technology. Alguma vez procurou um hotel online? Reparou que cada site tem um preço diferente para o mesmo quarto? Um clique, o Trivago compara os preços de mais de 700 mil hotéis em mais de 200 apps e sites de reserva. Assim, em vez de pesquisar durante horas e gastar uma fortuna, o Trivago faz o trabalho por si e encontra o seu hotel ideal ao melhor preço. Lembre-se, o Trivago mostra todos os diferentes preços para o mesmo quarto. Assim tem a certeza de que encontra o seu hotel ideal ao melhor preço. Hotel Trivago. Para a Joana, há dois tipos de crianças. As crianças saudáveis